Então, nós estamos abrindo a Cuiabá Paraquedismo. É um sonho de dois atletas, um pouco mais antigo. E hoje vai começar os primeiros saltos. Nós estamos com 10 alunos novos, inclusive tem uma menina, que vai ser a primeira paraquedista aqui do estado, formada pela Cuiabá Paraquedismo. E estamos muito felizes. Estamos aí inaugurando praticamente quase o aeroporto aqui de Santo Antônio. E vamos operar. Viviele, você vai saltar hoje? Como que está essa expectativa? Como está esse coração aí dessa primeira emoção? Nossa, estou muito animada. Agora sim, ainda que a gente não subiu, a adrenalina ainda tá lá em cima, mas a gente, né, tá na expectativa. Estou animada, hoje é o primeiro salto, vou fazer o salto duplo e a expectativa está alta. Faz tempo que você tem essa vontade? Nossa, faz muito tempo que eu sinto muita vontade. Surgiu a oportunidade agora aqui em Cuiabá. Nós somos lá de Sorriso, viemos para saltar. E tô animada aí pro salto. Manoel, fala pra gente qual a idade mínima que a pessoa tem que ter para se inscrever no curso e também para os saltos. Tem que ter acima de 14 anos, né, para poder fazer o salto duplo, acompanhado de pai, mãe, com autorização, aí eles podem saltar. E a partir de 18 anos para fazer o curso, aí pode fazer, se não tiver nenhum problema de saúde, cardíaco, pode fazer o curso qualquer pessoa. E a pessoa acima de 60 anos, vamos supor que tem aquelas pessoas de mais idade que queiram participar, que estão aí comichando, querendo participar junto, e aí, como que faz? Não só pode, como deve. Não pode morrer sem saltar de paraquedas na vida, que é uma experiência muito boa. Todos devem fazer um salto, pelo menos, alguma vez na vida. Érico, fala pra gente um pouco a respeito da sua função, né? Quantos saltos você já teve? O que necessita pra gente poder estar saltando contigo? Eu sou instrutor de paraquedismo já, comecei a saltar de paraquedas há 24 anos. Nesse meio tempo já acumulei mais de 13.800 saltos. Sou de São Paulo, vim pra cá convidado do pessoal aí pro evento. Para fazer o salto duplo é o cartão de entrada, né? O cartão de visita no paraquedismo. Então a pessoa não tem muito o que se preocupar. A ideia é só se divertir, que a gente vai equipar ele, passar um treinamento rapidinho e ele está pronto para saltar. Que bom, e tem um instrutor aí bem renomado, né, para estar junto. Então, aquelas pessoas que não têm muita coragem, têm curiosidade e vontade, pode procurar o Érico, né? Quanto tempo de atividade você tem? Eu tenho 24 anos de paraquedismo, 24 anos. Aí são dois tipos de paraquedismo, quando a gente fala para introdução, são dois tipos. Tem o salto duplo, que eu falei, que é o cartão de visita, né? E tem o curso mesmo, que é para quem quer ser um paraquedista no futuro. Estamos aqui acompanhando a chegada dos alunos que fizeram o primeiro salto.
Fala aí pra gente qual a sensação que você está sentindo com tudo isso. Olha, maravilhoso, uma adrenalina incrível, vale a pena. Foi a minha primeira vez, eu já quero fazer de novo. Olha só que maravilha. E o instrutor, o que, que tem a dizer? Se comportou bem, foi uma boa aluna. Tá pronta pra outra. Viviane, conta pra gente como é essa emoção, menina. Eu tô recuperando. Nossa, muito, muita emoção. É muito rápido na queda livre, mas depois é uma sensação maravilhosa. É muito bom. A vista lá de cima é linda. É um prazer ter vocês aqui na Cuiabá Paraquedismo, ainda mais no primeiro salto nosso de inauguração. Então agora só está faltando a nossa repórter saltar. Vamos com a gente. Gente, olha que desafio. Será que eu consigo fazer isso? Eu nunca saltei, mas ele disse que é fácil. Vamos ver? Faço igual essa moça aqui, ó, Vivi. Olha o tamanho do sorriso dela. Veja como é bom. E todo mundo pode vir. Bora lá se jogar do avião. Valeu! Thank you.